amores, bom dia, quase boa tarde. Eu vou iniciar um vídeo live pra vocês. Hoje é quarta-feira, dia 3 de novembro. Enfim, eu tô fazendo um almoço aqui em casa simples, rápido. Já coloquei o macarrão no fogo, ele já está perto de cozinhar. E coloquei aqui no temperinho, coloquei tempero completo e um sachê de sazão e foi aqui. Esse sazão aqui pra cá. Coloquei só um mesmo. E eu vou mostrar pra vocês como é que tá a carne. Eu ia fazer na panela de pressão, mas vou fritar normal mesmo, acho que vai ficar bom. É um almoço simples, tipo, eu nem ia fazer almoço, mas enfim, tô fazendo. E eu tenho que ir pra casa da minha mãe hoje porque ela tá trabalhando, mas tá tudo sob controle. Daqui a pouco eu chego lá e já vou levar o almoço pra minha irmã almoçar. E é isso, eu vou mostrar aqui pra vocês. Vai ser tipo um almoço muito prático, porque não vai fazer macarrão. Claro que tem gente que não sabe fazer macarrão. Até um dia desse meu macarrão ficava de ruim, ficava empapado, mas agora pronto, como vocês podem ver. Quase, vou deixar só mais um pouquinho. Daí eu escorro essa água, coloco outra e escorro de novo e pronto. Qualquer oportunidade eu tô colocando creme de leite e molho de tomate junto, fica uma delícia. Eu acho que eu vou fazer isso agora no molho do macarrão. E é isso, que é totalmente pra vocês, porque eu tô sem tripé e não tem como. Eu esqueci meu tripézinho lá na casa da minha mãe. Aí eu não tenho onde eu botar vocês pra vocês verem, mas vou tentar. Como eu não pensei nisso antes, eu coloquei vocês, mas claro, tô morrendo de medo do meu celular cair, porque eu coloquei vocês no porta-pano de casa. Eu vou ver se vai dar certo, não sei, mas vou tentar. O medo de vocês caírem aí é muito, mas vou tentar. Já coloquei o molho de tomate. Agora eu vou colocar o creme de leite. Coloquei meia caixinha só, o resto eu vou guardar. E vou colocar tudo meu vai sazão. Eu preciso acabar com isso, mas eu gosto muito do gostinho que dá.
colocar só um mesmo. Pronto. Aí ficou assim, agora eu vou mexer. Pronto, aí fica assim, rosado. E eu vou levar pro fogo pra aquecer um pouquinho e jogar o macarrão dentro que tá pronto. E é isso, caso vocês gostem, deixem nos comentários se vocês gostaram, se vocês querem que eu grave mais vezes assim. E é isso, eu vou terminar aqui e já vou. Ah, gente, uma coisa que eu também coloco bastante é orégano. Já tá quase acabando já. Na verdade, eu coloco bastante. Assim. E a carne, agora eu vou fazer o suco. Pronto, almoço pronto, então vamos comer. Bom, meus amores, eu acabei esquecendo de gravar o final do vídeo, né? E hoje eu tô aqui na minha mãe, vocês estão no quarto da minha sobrinha. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, certo? Eu quero que vocês deixem nos comentários se vocês gostaram, se vocês querem mais vídeos como esse, tipo, uma coisa rápida assim, né? Um almoço muito simples, que é só que eu sei fazer, assim, que eu invento na cozinha, né? Mas eu espero muito que vocês gostem, deixem seu like. Ah, e também tem, que eu queria que vocês votassem na enquete que eu fiz na aba comunidade, que agora a gente tem, né? Então é por lá que eu vou avisar se tiver imprevisto, caso tenha imprevisto de não ter vídeo tal dia, tipo quarta-feira, que no caso eu vou postar hoje. Mas tipo na próxima segunda, na próxima quarta, ter algum imprevisto, eu aviso por lá, ó gente, não vai ter vídeo por tal motivo, ou então não vai ter vídeo hoje, mas tal dia vai ter pra compensar, sabe? Coisas assim. Aí eu postei uma enquete ontem, hoje é quarta, ontem foi terça, feriado, dia de finados, e postei uma enquete pra vocês votarem em quais dias vocês acham melhor para ter vídeo. Eu coloquei lá segunda, quarta e sexta.
Tudo bem que foi 4 votos, mas foram 4 votos para vídeos na quarta-feira. Então, depois que acabar o vídeo aqui, vocês vão lá e deixem seu likezinho de volta para qual dia da semana você acha melhor para as postagens de vídeos. E é isso, e até o próximo vídeo.